Irmãos, a paz do Senhor Jesus, aqui é o pastor Vitor que está falando aqui em São Luís, Maranhão, ó. Vocês podem ver aqui atrás de mim, ó, uma obra de macumbaria. Eu estava passando aqui com meu amigo, ó, obreiro Márcio, e nós, vindo aqui nessa encruzilhada aqui em São Luís, nós encontramos aqui este trabalho. Olha, como vocês podem ver, e nós desmanchamos aqui esse trabalho na autoridade do nome de Jesus Cristo. Como vocês podem acabar de ver, tá aqui uma galinha, ó. Vou mostrar mais de perto para vocês. Ó, uma galinha, tá? Galinha, tá ali o champanhe, ó. Champanhe, a obra aqui do chifrudo. Essa porcaria que fizeram aqui para destruir alguma família. Na autoridade do nome de Jesus Cristo. Olha aqui a farofa, ó. Tá ali, ó. A farofa, isso. E nós estamos aqui passando aqui, decretando. Como vocês podem ver, foi em uma encruzilhada, tá? Nós decretamos aqui na autoridade do nome de Jesus que esta obra de macumbaria foi desfeita e não vai atingir nenhuma Nome de Jesus. família. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Os filhos das trevas, olha como é que eles fazem, ó, fazem as porcarias dele para destruir família, destruir casamento, destruir a vida do povo. Mas nós, como profeta de Deus, nós estamos aqui desfazendo esta obra das trevas. Em nome de Jesus. Nome de Meus Jesus. irmãos, Deus te deu autoridade. Está escrito lá no livro de Marcos, capítulo 15, versículo 16. Marcos 16, 15. Ide por todo mundo, pregai meu evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, e quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão os que creem, porque em meu nome expulsarão demônios. E em nome de Jesus Cristo, eu convido a você agora para orar comigo pela sua casa, pela sua família, pela sua vida, na autoridade do nome de Jesus. Ore Glória a comigo Deus, aqui alguns aleluia. segundos. Senhor nosso Deus e nosso Nome Pai, de nós oramos Jesus. agora a Ti nesse momento aqui, Sim, Pai, para Deus que seja amado, eu te desfeito pedi. todo mal, Nome de que não Jesus, atinja a família, Pai. que não Nós atinja o casamento, clamamos, que não Senhor. atinja o filho, que Isso. não atinja o marido, a Oh, esposa. glória, Em Deus. nome de Nome Jesus, de que Jesus. seja desfeito esse mal, Nome de para a Jesus. glória do Teu santo nome. E a Tua Nome de igreja Jesus. concorda comigo em oração, crendo em nome de Jesus, e diz Glória a amém. Deus, Nós estamos aqui falando ao vivo de São Luís, Maranhão, mais um trabalho de Satanás desfeito. Para a glória de Deus Pai, glória de Deus Filho e glória de Deus Espírito Santo. Nome de Jesus. Que Deus nos abençoe e nos guarde em nome de Jesus.